Vamos lá, finalmente chegamos no quarto passo aí de 6 passos da nossa timeline de um atendimento de urgência eficaz. Lembrando rapidamente os 3 primeiros passos. Primeiro passo, manejo do paciente, controle de ansiedade. Segundo, diagnóstico preciso do que está causando aquela dor, né? Que, considerando que é uma urgência de origem endodôntica. Terceiro passo, qual que é a estratégia pré-operatória terapêutica, se é que aquele seu caso precisa, exige isso. E o terceiro passo também é uma anestesia eficaz. Se você trabalhou muito bem esses 3 primeiros passos, eu vou falar para você aqui o quarto passo. Você tem uma chance já muito boa de ter muito sucesso nesse quarto passo. E esse quarto passo, então, são os procedimentos clínicos, onde você precisa fazer o que tem que ser feito. Basicamente é isso, de maneira bastante resumida. E o que precisa ser feito na hora que você efetivamente vai trabalhar no dente, nos canais daquele paciente? Você precisa fazer remoção de fator etiológico. Ah, Fernanda, eu posso só abrir e colocar alguma coisa? Vamos lá, gente. Vamos pensar o seguinte. Não vamos nivelar o negócio por baixo, tá? Nivelar assim, qual que é o mínimo que eu preciso fazer? Vamos pensar no que eu realmente preciso fazer. E aí, em condições excepcionais, dentro da clínica de cada um, dentro das limitações de cada um, seja uma limitação por algum treinamento que você não tem necessidade realmente de, nossa, eu sou o maior expert em endodontia, não, mas eu posso ajudar esse paciente aqui e fazer um procedimento mais simples? Pode. Então, vamos deixar de lado essas exceções aí em função de alguma limitação ali inerente daquele momento, seja por falta de treinamento, seja por alguma limitação de estrutura ou de material, enfim. Vamos pensar no que tem que ser feito, tá? Então, nesse preparo total, remoção total do fator etiológico que está causando aquele quadro agudo. E a gente pode falar em remoção total, especialmente se a gente considerar o contexto atual que estamos vivendo. Acredito que todo mundo com a agenda mais ociosa no consultório, pelo menos eu digo por mim, e a gente tem a possibilidade daí, nesses atendimentos de urgência, de dispor de um pouco mais de tempo do que a gente teria num atendimento de urgência mais convencional, certo? Onde a gente encaixa o nosso paciente entre os atendimentos eletivos. Agora não é o caso. Então, considerando que a gente tem tempo, mais ainda que eu falo para você que você tem que pensar no que tem que ser feito. Então, essa remoção total de fator etiológico, a gente fala basicamente de quê? Do preparo químico-mecânico dos canais, certo? Então, você não tem que estar preocupado aí no que você vai colocar de medicação intracanal. Foque, nesse primeiro momento, em fazer remoção de fator etiológico. Então, esse preparo total dos canais, não vou recomendar para você um sistema específico, vou recomendar que você use hoje o que você está mais treinado, mais apto a, seja o sistema XYZ, seja instrumentação manual, seja se você é um grande fã de cinemática rotatória ou reciprocante, ou se você usa as duas, certo? Independente disso. Lembre que existem alguns fatores ali, alguns princípios, na verdade, de preparo que podem te ajudar nessa etapa, pensando num pós-operatório mais confortável para o seu paciente. Vamos lá, o paciente já está com muita dor. O que você pode fazer para minimizar ainda mais esse desconforto pós-operatório? Com relação ao preparo, simples, preparo no sentido coroa-ápice, segmentado, ou seja, primeiro você descontamina terço cervical para só depois você atuar em terço médio, para só depois você atuar em terço apical. Dessa forma, você tende a extruir muito menos debris contaminados para aquela região periapical que possivelmente já tem um processo inflamatório instalado, já tem um organismo muito mais responsivo ali e qualquer extrusão excessiva de debris contaminados, você pode ter o quê? Ocorrência de um flare-up, ok? Então, lembra disso, independente do que você usa para o preparo, que você faça, você cumpra dessa maneira nesse sentido coroápice. E um outro ponto importantíssimo que pode te ajudar nesse pós-operatório é seu protocolo de irrigação adequado com um volume, um grande volume de solução irrigadora. Nessa hora, não estou conversando com você a respeito de substância química auxiliar, pode ser que você use clorexidina no seu dia a dia, pode ser que você use hipoclorito 2,5%, pode ser que você use 5,25%, pode ser que você use em qualquer outra concentração de hipoclorito, independente da sua substância química auxiliar, que é aquela substância que vai estar preenchendo o canal no momento em que você estiver atuando com o instrumento dentro dele, eu estou falando aqui a respeito da sua solução irrigadora, volume de solução irrigadora.
Tá? A solução irrigadora é o quê? É aquela solução, aquela substância que você vai usar entre as trocas de um instrumento. Então, maravilha! Você terminou o seu preparo do terço cervical, você vai irrigar com um grande volume de solução, ou seja, uma solução, particularmente eu uso nesse momento, soro fisiológico, tá? Que é uma solução inerte, é uma solução que, se, quando ela é extravasada para os tecidos periapicais, ela não tem maiores intercorrências. E é uma solução, então, segura para eu usar num grande volume, numa pressão adequada para causar um fluxo-refluxo daquela solução e remover mecanicamente, né, toda essa infecção intracanal que eu estou lutando nesse momento para remover esse fator etiológico intracanal. E eu tenho condição de fazer isso de uma maneira bastante adequada, usando a cada troca de instrumento 5 ml de soro fisiológico. Certo, importante esse volume, importantíssimo esse volume de solução irrigadora entre as trocas de instrumento. Isso pode te colocar num outro patamar com relação ao conforto pós-operatório do paciente, ok? Se você costuma ter muito caso de dor pós-operatória do paciente, até mesmo nos seus tratamentos eletivos, dá uma revisada no seu protocolo de irrigação com relação ao volume de solução irrigadora a cada troca de instrumento. Combinado? Então, maravilha. Essas são as recomendações com relação ao preparo. Poxa, Fernanda, e aí? Eu faço o quê? Obturo, coloco medicação intracanal. Dá uma olhada aqui, uns dias atrás, tem um vídeo anterior falando da questão da possibilidade de sessão única num atendimento de urgência. Em resumo, é possível, né? Especialmente se houve, lógico, secagem daqueles canais. Se não secou o canal, aí tudo bem, não dá. Mas se secou os canais, né, e não tem nenhum outro impedimento, você pode, sim, obturar esses canais. No entanto, se você não vai obturar naquele momento e você vai deixar com uma medicação intracanal, uma recomendação bastante simples de uma medicação eficaz e eficiente seria hidróxido de cálcio. Aí o veículo para esse hidróxido de cálcio vai de acordo basicamente com a substância química auxiliar que você usou durante o preparo. Se você trabalhou com clorexidina, você pode usar a própria substância nessa pasta com hidróxido de cálcio e manter essa medicação. E se você usa hipoclorito de sódio, você pode misturar o seu hidróxido de cálcio PA com água destilada, com soro fisiológico, com propilando glicol, enfim, qualquer outro veículo que você eventualmente até já esteja habituado. Essa seria uma recomendação de medicação intracanal. Você também tem N opções, você tem opções até marcas comerciais que você pode usar de preparações prontas, a pasta XY também. O que eu recomendaria que vai além da sua medicação intracanal? Você usa aquilo que você está habituado e que funciona, ok? Se você usa alguma coisa que dá muito certo, maravilha, o canal está preparado, usa aquela sua medicação intracanal que você já tem bastante domínio. O que eu recomendo fortemente é só com relação ao selamento coronário, que independente da medicação intracanal que você colocou, que você faça esse selamento coronário com resina composta. Certo? Dessa forma você está garantindo ali, você está garantindo não, mas você está certificando muito mais que aquele seu paciente, ele não vai ter um problema de fratura daquele elemento dentário. Vamos supor que é um paciente aí que está esperando, ele vai esperar um mês para retornar com você, esperar essa poeira toda baixar. Nesse um mês, se ele tiver com um selamento coronário com resina composta, aquilo está prevenindo microinfiltração coronária, que é importantíssimo, e também minimizando a chance de fratura desse elemento dentário. Certo? Maravilha! No próximo vídeo a gente vai conversar a respeito da terapêutica pós-operatória aí para o controle de dor, para um conforto melhor do seu paciente aí nessa fase derradeira já dos nossos 6 passos de uma timeline de um atendimento de urgência, ok?